Olá a todos aqui que acompanham o canal. Agora eu vim aqui ensinar para vocês um banho para você conquistar aí o seu boy, tá? Conquistar aquela pessoa que você quer seduzir ela e tá difícil, então eu vou te ensinar aqui esse banho para você seduzir ela, conquistar ela, né? Vocês vão precisar aqui, ó, de 1 litro de água que vocês vão colocar para ferver, junto com 1 colher de noz moscada ralada, tá? Você compra ela e rala ela na hora. Vocês vão precisar de 7 cravos da Índia, 7 paus de canela. Se você não tem o paus de canela, você vai usar 7 colherzinhas rasa da colherzinha de café, tá? Da pequenininha. Vocês vão precisar de 7 fatias de gengibre, tá? Corta ali 7 fatinhas de gengibre. 1 colher de mel, tá? E 7 gotas do seu perfume, ou 7 borrifadas. Então, você vai colocar ali água para ferver. Quando a água estiver fervendo, você vai colocar a noz moscada, o cravo, a canela, tá? E a gengibre. Você deixou ferver mais uns 5 minutinhos. Você desligou o fogo. Aí você vai coar esse banho, tá? Quando ele estiver morno. Aí você vai colocar, vai misturar lá 1 colher de mel e 7 gotas do seu perfume. Aí você vai tomar o seu banho, tá? Seu banho normal de higiene. Aí você vai vir com esse banho, vai jogar do pescoço para baixo. O resto desse banho você vai deixar em um jardim ou em uma praça ou até mesmo em um vaso, tá bom? Esse banho aqui não é bom você tomar ele aí na lua minguante. Então você procura aí toda semana tá tomando esse banho para você aí conquistar essa pessoa que você queira, tá bom? Serve também aí para homens também pode tomar. Pode ser pessoa do mesmo sexo, tá? Que quer conquistar a outra, pode ser tomado esse banho. Então, espero que vocês tenham gostado desse banho. Não vamos se esquecer aqui de se inscrever no canal.